Ah, essa parte é... Essas meninas mudas. Essas bexigas não salam não, é? Pois é. Essas bexigas tem sanar. Sala, Pet. Aí a gente vai pegar aqui assim. Agora, foi porque tava fora do ar. A gente vai pegar assim, ó. Eu tô aqui. Embrulha. Tem que ter banana dentro. Olha aí. Negocinho, tem preso, pronto, vamos ver mais, banana, isso aqui vai mexer, peraí, essa danada só come folha de banana? É, que é exótico. Oxe. Proteína. Agora come. Come. Come mais que ela tá precisando, sabe? Eita. Come. Não, ela tá precisando muito, que ela tá com pouca proteína. Come, come. Ux. Comeu, gente. E é isso, o culinária de Armin de hoje. Tá vendo? Como é que se diz? E deixa o like, se inscreva no canal, comenta, compartilhe. E um beijo grande. Tchau!